noite, pessoal. Olha, já tô vendo que entrou um pessoal. Quem que tá online, dá um alô pra mim. Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui. Postando aqui pro pessoal. Silvana, boa noite. Boa noite, gostoso, pessoal. Bom, eu vou começar já, né? E hoje a gente vai fazer a parte 3 da nossa aula, né? Da aula 10. Então, eu dividi essa aula 10, que era bastante longa. Então, dividi em três partes. A primeira parte foi o Dr. William falando da glândula pineal. A segunda parte foi semana passada, a gente falou bastante sobre mediunidade. Isso é muito importante, surgiu bastante questionamento, o pessoal mandou perguntando, né, sobre a mediunidade. É importante essas sensações, vocês compartilharem, falarem, a gente tentar trabalhar isso da melhor forma, né? O que eu não consigo ajudar, eu acabo passando ali ou para o Dr. William ou para o Zé Augusto, né, que trabalha com a fluidoterapia da casa, e a gente vai trabalhando juntos, né? E hoje a gente vai falar da influência dos espíritos. Todas essas três partes, a parte que o Dr. William deu, a gente postou no grupo do WhatsApp, que postou todos aqueles slides que ele usou. Depois eu passei também para vocês os slides que tá a parte 2, que a gente trabalhou semana passada, que foi mediunidade, juntamente com a parte de hoje, que é a influência dos espíritos, tá? Que a gente vai conversar hoje, vai ser mais rapidinho, a gente vai só finalizar essa aula 10, né? E surgindo aí perguntas, pode perguntar aí no chat aqui do YouTube mesmo, ou enviar para mim depois, a gente conversa depois sobre esse assunto, tá ok? Quem mais está online? Não vi, que me dá um alô para mim aí. A Lígia não vai estar hoje online com a gente, mas amanhã ela já posta para vocês no canal do Chico Xavier. O que que a gente está fazendo, então, explicando aí para vocês? O canal do Chico Xavier eu não consigo fazer essa postagem online porque ainda não tem número de inscritos suficientes. Então, por favor, vocês que estão assistindo, não tá seguindo ainda, né, se inscreveram no canal do Chico Xavier de Bauru. Se inscreve lá para ajudar a gente, indica para os amigos para ajudar a levantar esse canal para a gente poder fazer as transmissões direto lá. Então, o que que a gente faz? A gente usa emprestado esse canal do Consciências Cósmicas, faz a transmissão e depois a Lígia coloca lá no nosso canal do Chico Xavier. Quem quiser seguir, então, esses slides depois, pega, vai vendo o vídeo e vendo os slides que está no grupo depois. Vai vendo para ver se tem mais alguma dúvida. Ainda hoje eu vou postar para vocês algumas palestras da Anete Guimarães, que foi assim, é uma palestrante que eu amo assistir. Eu acho que assisto praticamente todo dia alguma palestra, alguma parte, alguma coisa que ela fala. Eu adoro ver as palestras dela. Estou fazendo as coisas em casa, deixo sempre na TV e aí eu vou ouvindo. Às vezes eu deixo no celular ali na cozinha, estou cozinhando, ouvindo ela. Eu gosto muito de ouvir a forma como que ela aborda mais cientificamente, né? Essa abordagem espírita com o lado mais científico, os estudos que estão no momento aí da parte científica, eu gosto bastante. Vou postar para vocês dar uma olhada, tá? Então, iniciando hoje a influência dos espíritos. Vou seguir aqui os slides e aí depois vocês seguem com vocês aí, tá? O que está no nosso grupo. A influência dos espíritos sobre os nossos pensamentos é tão grande que muito frequentemente são eles que vos dirigem. Isso é uma pergunta do Livro dos Espíritos, né? E aí o Kardec pergunta sobre a influência dos espíritos e a resposta dos espíritos é assustadora para a gente num primeiro momento, porque a gente fala muito frequentemente são eles que vos dirigem. E aí a gente pensa assim, nossa, meu Deus, o tempo todo eu estou sendo aí dirigida por um espírito, não tenho vontade própria, o que que está acontecendo? É meio assustador. Mas aí a gente começa a mergulhar ali na doutrina espírita, estudar e começa a entender como que é esse mecanismo de influência,
Como que ele consegue fazer essa influência conosco? Como é que ele consegue aí, nos dirigir, então, né, com tanta frequência e facilidade? E hoje a gente vai falar sobre isso. Então, essa influência pode ser boa ou má, fugaz ou duradoura, e se estabelece através de uma corrente mental. O espírito identifica o pensamento e vai introduzindo no nosso campo mental as suas ideias, sugestões e emoções. Então, peraí, ele consegue me dirigir. Como? Através da nossa sintonia mental. Se ele encontrar uma sintonia que está de acordo com a dele, aí sim ele consegue nos colocar ideias, palavras, pensamentos, né, até emoções. Olha, eu estou me sentindo brava, estou me sentindo nervosa aqui, né, com essa pessoa. Por quê? Porque eu estou sendo influenciada, tá, por esse espírito até isso. Por quê? Porque eu me sintonizei. Eu abri essa sintonia para esse espírito agir dessa forma e colocar esses pensamentos em mim. É fundamental a compreensão de que a influenciação só se concretiza pela sintonia mental, estando o espírito encarnado em condições morais equivalentes. Ou seja, pego ali a minha radiossintonia, minha sintonia mental, minha rádio mental, e eu coloco lá uma música. Eu, particularmente, gosto de jazz, né? Então, vou falar para vocês. Foi lá, sintonizei uma rádio que está tocando jazz. Quem que vai aparecer ali perto de mim para ouvir essa música? Quem gosta de jazz. Quem gosta daquele estilo musical. Para outras pessoas que não gostam, aquilo ali é um barulho mental. Não é uma coisa que faz sentido, né? Aí, olha, mudei minha sintonia. Hoje eu não estou ouvindo jazz, hoje eu já estou ouvindo rock ali, pauleira, tal. Quem que vai ficar perto? Não estou falando que jazz ou rock é ruim ou mal ou bom, tá, gente? Estou usando aí uma metáfora para a gente entender. Então, ai, de rock, quem que vai ficar perto de mim? Aqueles que gostam de rock, gostam do que eu estou ouvindo. Então, a minha sintonia mental é exatamente isso. A hora que eu viro a chavinha ali e eu sintonizo naquela frequência, eu vou atrair espíritos daquela frequência. Ah, então, olha, eu fiz aquilo, mas eu tinha certeza que foi um espírito que fez eu fazer aquilo. Opa, peraí, eu tenho responsabilidade nisso. Por quê? Aonde está a minha responsabilidade? Porque ele só conseguiu colocar aquela ideia, aquele sentimento, aquela sensação em mim, porque eu estava sintonizando na mesma sintonia que ele. Então não adianta eu pegar para o espírita, não resolve essa história de não foi eu que fiz, foi um espírito ruim naquele momento, não foi culpa minha. É totalmente culpa minha. Eu tenho responsabilidade total pela sintonia que eu estou operando, pela sintonia mental que eu estou deixando naquele momento. Então aquela coisa de, ah, se os espíritos frequentemente é ele que me dirige, então eu posso abrir mão e ficar tranquilo que eu posso pôr toda a culpa no espírito. Né? Voltou, eu acho. Meu celular tá dando essas coisas, gente. Mas vamos que vamos. Então, o que que acontece? Eu não consigo colocar a culpa, então, no espírito, porque ele está fazendo isso ou fazendo aquilo, tá? Da mesma forma, então, se eu for colocar, só, se eu for colocar a culpa no espírito, porque eu agir de determinada forma ruim, as boas ações então que eu faço também é culpa dos bons espíritos, não tem nada a ver comigo, eu não posso receber nada a respeito disso, né? Não, mas as coisas boas foi eu que fiz, as más foi os maus espíritos, né? A gente gosta de definir isso daí, vou deixar bem definido que é isso que acontece. E aí, o que que a gente tem que fazer então? Ah, olha, eu preciso definir, me responsabilizar. Se eu causei algum dano, se eu causei algum mal a alguém, se eu falei alguma coisa que magoou a pessoa, eu, por mais que possa ser naquele momento que eu deixei aí, escapou uma sintonia ruim, naquele dia eu não estava bem e acabei falando, é minha responsabilidade também chegar até ela e reparar o mal que eu fiz. Pedir desculpas, conversar, assumir, né? Ah, mas olha, eu não vou fazer isso com essa pessoa não, porque ela já não gosta de mim. Eu ainda vou pedir desculpa.
Peraí, o que que o Espiritismo fala? A raiz de tudo, de todos os males, está no orgulho e no egoísmo. O que que é o orgulho? Eu sou acima de fulano e de ciclano, eu estou acima dessas pessoas, né? E, eu sou uma pessoa espiritualizada, uma pessoa em sintonia com bons espíritos. Eu só falei aquilo porque ela precisava ouvir mesmo, né? Aí aquele orgulho, olha, eu falei porque a espiritualidade pediu para eu falar isso para você, né? E aí eu uso isso para causar, destilar aquele veneno, causar aquele mal àquela pessoa. Ah, eu só falo a verdade, né? Eu sou uma pessoa muito verdadeira, eu falo a verdade. Se vai doer, se vai machucar, eu não quero saber. Não quero saber, porque eu sou uma pessoa verdadeira, né? Isso também é uma forma de orgulho. Por quê? Porque eu não estou pensando no mal que eu vou causar ao outro. Lembra a história das peneiras, que a gente escuta muito na internet falando isso, né? De passar nas três peneiras. Então é muito importante isso, a gente entender se a gente quer ouvir, se a gente gostaria de ouvir aquilo, né? Se aquilo vai fazer um bem para outras pessoas, vai modificar alguma coisa para o bem, né? Então a gente tem que pensar. Eu gostaria que fizesse isso para mim, se pôr no lugar do outro. Então quando a gente sabe, entende a influência dos espíritos, a gente entende que pode sim ser influenciado por um espírito ruim, a gente não pode nunca abrir mão de pensar também que é nossa responsabilidade também assumir todas as nossas atitudes, palavras e pensamentos, tá? Então, ele conseguiu agir através de mim, por quê? Porque eu abri para uma sintonia em que ele pudesse agir, ok? Vamos aqui para a próxima. A Kardec pergunta então: se o homem poderia se afastar da influência dos espíritos que o incitam ao mal? E os espíritos responderam: sim, porque eles só lhe ligam aos que o solicitam por seus desejos ou atraem por seus pensamentos. Então, se eu tenho desejos parecidos, aquele espírito, eu vou falar umas verdades para aquela pessoa, porque ela precisa ouvir. Ou então, você viu o que fulano fez? Espera aí, que as pessoas precisam saber que aquela pessoa não é boa, ou o que aquela pessoa anda fazendo, né? Eu preciso dizer isso para as pessoas. Então, espera aí. Então eu tenho o mesmo pensamento, a mesma sintonia, porque o espírito está do lado e fala: vai mesmo. Fala mesmo, vai lá porque ele precisa passar por isso para ele aprender. A gente gosta muito de ser os professores da humanidade, né? Então, olha, sou fiscal da moral alheia, né? Então eu vou lá e eu vou falar: olha, o que você está fazendo está errado, ou o que fulano está fazendo está errado, né? Então, a hora que a gente aplica essa ideia de que eu sou fiscal da moral alheia, automaticamente os outros fiscais aqui, ó, junta a gente, né? Se junta a nós e começa a falar: ah, é mesmo, vamos lá falar para tal fulano, vamos dizer para ciclano, vamos falar para ele, né? Vamos ali, vamos fazer e vamos acontecer. Como? Porque eu tenho os desejos ou os mesmos pensamentos, ou desejos e pensamentos iguais, né? A influência dos espíritos sobre o homem vai depender também da natureza desses espíritos. Da natureza dos espíritos, eu também sou espírito. Então, da minha natureza e da natureza dele. A minha natureza atrai espíritos que são parecidos com a minha natureza. Ai, olha, eu comecei a me analisar aqui, comecei a trabalhar na minha reforma íntima e eu entendi ali que eu sinto um certo prazer com a fofoca, eu sinto um certo prazer em querer consertar as pessoas, em querer ensinar para elas a forma correta, como se eu fosse dona da forma correta de agir ou de fazer. E eu consegui identificar que eu sei disso, que eu faço isso, eu sinto um certo prazer em fazer isso com certas pessoas. Como que eu vou fazer, Márcia? Como é que eu faço isso? Reforma íntima. Então eu entendi ali qual é que é o tijolinho que não tá bem, que não tá certo naquela construção do meu eu. Eu vou lá tirar esse tijolinho e colocar o melhor. Vou trabalhar isso em mim. Todos os hábitos começam aos poucos. Então, para eu ter hábitos melhores, eu preciso praticar isso com frequência. Olha, eu preciso começar a caminhar para ter fazer um exercício, ter uma saúde melhor. Mas eu não gosto de caminhar.
Aí um mês depois você vai andando, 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 começa a caminhar com outras pessoas e aquilo começa a te dar um prazer muito grande, seu corpo começa a acostumar com aquilo e você cria um hábito saudável para você, né? E isso é com todas as nossas atitudes. A gente vai fazendo, olha, eu não costumo praticar caridade, não, Márcia, não tem tempo, não dá tempo para fazer isso. Eu tinha uma palestra da Ana que eu vi uma coisa fantástica, ela falava que todo mundo tem 24 horas no dia, tanto os que praticam a caridade quanto aqueles que não praticam. Cabe cada um colocar os horários aí e administrar de uma forma que consiga fazer o bem. Então, é criar o hábito, é praticar. Então, a partir do momento que eu identifiquei aquilo em mim, para você identificar isso, você precisa parar de olhar ao redor, parar de olhar o outro e começar a olhar para dentro de você e começar a ter coragem, com muita coragem, de identificar em você o que você precisa mudar. Com muita coragem de olhar para dentro e falar assim: olha, eu preciso mudar isso, eu preciso mudar isso, eu preciso acertar isso. Ah, é da noite para o dia, ó. Consegui ver, Márcia. Eu vi já o que está de errado. Amanhã eu já não vou fazer mais isso. É aos poucos, é aos poucos. Olha, no primeiro momento que a minha sintonia ali baixar um pouquinho, a espiritualidade ali que já não é tão amiga vai dizer assim: olha, não vai dar certo isso não, viu? Não vai dar certo, não vai ser bom, você não vai conseguir. E aí ele já vai falar para você. Você vai falar: ah, eu vou desistir desse negócio de espiritismo. Ah, olha, não vou fazer mais isso não, porque não vai dar certo, né? E a gente começa a repetir isso para nós. Então, essa persistência e, como o Emmanuel disse para o Chico, né? É disciplina, disciplina e disciplina. Então, eu preciso praticar isso com constância, eu preciso praticar constantemente. Eu preciso fazer isso sempre. Os passos da minha mudança é pequenininho, mas precisa ser constante. Eu ando a pouquinho, passinho de bebê, mas é constante. Eu preciso fazer as coisas com constância. Não adianta eu começar a ler um livro hoje e parar, começar a fazer atividade, um tipo de atividade, parar, começar a fazer, ir num centro e parar, e começar a ir em outro, e em outro, e em outro, e em outro. Fica, sabe? E aí não se sente bem em lugar nenhum. Por quê? Porque você não deu tempo de se habituar. Não deu tempo de criar aquele hábito saudável para você. Certo? Os espíritos infelizes, de mente ultrajada, misturam-se com as nossas atividades comuns, perambulam no ninho doméstico, participam de conversações, perturbam-se e perturbam, perturbam-se e perturbam. Sofrem e fazem sofrer, odeiam e geram ódio, amesquinhados em si mesmo, amesquinham os outros, infelicitados, infelicitam, né? Então ele faz isso. Os encarnados também, né? Aquelas pessoas infelizes, muito infelizes consigo mesmo, com a própria vida, começa a querer causar essa infelicidade no outro. Uma pessoa extremamente feliz, ela quer ver todo mundo feliz em torno dela, ela quer alegrar as pessoas em torno dela. Né? Então a gente faz isso. E quando a gente se despir do corpo físico, a gente desencarnar, a gente não vira santo, vai tocar harpa depois que desencarna. A gente vai ser a mesma pessoa, tá? Então a gente vai continuar com os mesmos hábitos. Olha, eu sou uma pessoa alegre, que quer o bem, que ajuda as pessoas. Vou continuar nesse trabalho. Olha, eu sou uma pessoa extremamente mesquinha, infeliz, adoro causar intriga e problema. Eu vou fazer isso também, eu vou continuar tentando incentivar as pessoas a fazer isso o tempo todo. Alice, Carlos, boa noite, que legal. Obrigada por vocês estarem aqui. Então, eu gosto muito de exemplificar, às vezes as pessoas falam: ai, não gostei daquele exemplo que você deu. Mas aí a gente vai se conversando, eu vou explicando o porquê, o que que foi, o que que eu pensei, a gente vai se acertando, né? Mas ó, nesse contexto que a gente pensa, vamos visualizar aí um contexto que dá sempre aí para exemplificar. Reunião de família. Reunião de família vem aquele povo de tudo que é lugar, né? Dos nossos familiares, aquelas pessoas que a gente vê sempre, aquelas pessoas que a gente não se afiniza constantemente, que a gente causa aí, às vezes, uma conversa ou outra, que a gente fala assim: nossa, essa pessoa, todo lugar que vai, causa intriga, já não gosto muito dela, aí você já se afiniza naquela energia negativa, porque você já não gosta do que ela está afinizando. Eu não gosto da afinidade que ela tem com aquelas sintonias ruins, eu acabo sintonizando ruim porque eu também não gosto daquilo e acaba
assim, emaranhando, né? E aí cada um daqueles familiares naquela reunião traz consigo aqueles espíritos que estão com eles, os seus protetores também, mas aqueles espíritos que estão ali e fala assim: olha, aqui é trabalho fácil. Fala para fulana que ela fez isso daquela vez e fala na frente de todo mundo para ela aprender. É um que escutou. O outro vai defender, acaba brigando, o outro vai defender, acaba brigando, o outro vai falando e vira aquela discussão. Até os bons, que geralmente estão numa sintonia boa, se emaranha naquela sintonia ruim e acaba ficando uma reunião de família aonde acaba com o caos, né? Então, por quê? Porque um ouviu aquilo e colocou, externou aquilo, colocou para fora, exteriorizou aquilo. Então, eu vou falar sobre isso, vou fazer isso. E ele materializa aquela energia através de uma palavra. E a hora que ele materializa aquilo, os outros que estão à volta ali também tentando causar aquele transtorno, causar algum tipo de transtorno, acaba falando assim: pronto, a festa está feita, agora é só cada um pegar o seu aí e começar, né? E acaba virando uma discussão grande. Só. Acaba virando uma discussão grande. Por quê? Porque aqueles espíritos que estão ali, um ouviu, o outro tentou amenizar, acabou sintonizando, se emaranhando e acabou virando tudo aquilo, né? Então, o que que é gostoso aí? A gente identificar isso, amenizar, acalmar, ou até se afastar e fazer uma oração, pedir para os espíritos de luz, os espíritos bons, que estão ali naquele local se fortalecer e tomar conta daquela situação. Uma oração é sempre bom, né? E não se emaranhar dentro dessa energia negativa, né? E a partir do momento que a gente julga o outro, a gente também acaba diminuindo um pouco a nossa sintonia. Certo? Certo. Continuando. Já a ação dos espíritos superiores. Peraí. Vida de espírito obsessor é facinho, né? Moleza. Chega ali perto do marido e fala assim: ó, fala pra ela que a casa tá bagunçada. E aí ele fala: nossa, essa casa tá bagunçada mesmo. Aí ele vai perto da esposa e fala assim: olha só como ele não dá valor ao que você fez o dia todo. Acabou. São 15 dias de briga, 15 dias de conflito. Ele pode, ó, só sentar com a pipoquinha dele e ficar só olhando, 15 dias seguidos, né? Ou então tem aquele assunto lá que não pode falar de jeito nenhum naquela reunião familiar. Não, fala sobre isso, que é só para ver como é que eles vão reagir. Acabou, é só sentar e apreciar. Não é isso? A vida é fácil. Agora, os espíritos superiores que estão ali, os nossos protetores, mentores, todos esses espíritos estão igualmente ao nosso lado, igualmente prontos a nos ajudar, prontos a nos falar uma palavra de paz, de harmonia, a nos dar ideias, intuir coisas boas, né? Então, ó, a ação do espírito superior é outra. Os bons espíritos aconselham o bem, suscita bons pensamentos, desvia os homens da senda do mal, protegem na vida os que lhes mostram dignos de proteção e neutraliza a influência dos espíritos imperfeitos. Como é que eu consigo isso? Sintonizando com eles, né? Então, olha, eu vou aprender cada vez mais a como funciona esse mecanismo para eu trabalhar com isso a meu favor. Vamos ler, ter umas leituras edificantes espíritas, vamos ver filmes espíritas, palestras espíritas, tem aos montes no YouTube, né? E aí eu vou lá e eu vou assistir e vou abrir isso para dentro de mim. A partir do momento que eu entendo como isso funciona, eu fico mais apto a transformar em mim os pensamentos, saber o que é meu e o que não é. Olha, se é meu e é positivo, eu vou alimentar isso. Se é de um espírito que está próximo a mim, mas é positivo, é bom, é uma sensação boa, né? É uma ideia boa, é uma influência boa, eu vou alimentar isso. A partir do momento, olha, eu estou bravo hoje, eu estou com uma sensação ruim, eu tô sem paciência com as pessoas, hoje não está um dia bom para mim, né? O que que eu vou fazer? Eu vou tentar sintonizar com coisas melhores, fazer
a minha oração mais constantemente, aquele dia que a Maria, que a gente tem mais que orar. Orar a todo momento. Sabe? Olha, eu vou ter que levantar da minha mesa do trabalho e ir falar com aquela pessoa que eu não me afinizo bem. Calma. Eu vou respirar fundo, fazer minha oração e abrir em mim um canal bom, porque não adianta eu ir armado para lá e esperar receber coisas boas, energias boas, né? Não adianta fazer isso. Então eu preciso ir até lá armado, né, entre aspas, de bons fluidos, de pensamentos bons, de coisas boas, né? Vocês já pegaram aquelas pessoas que você nem conhece muito ela, mas você sente uma energia boa só de estar perto dela? Essa semana eu estava falando com meu marido de uma pessoa que trabalha comigo, começou a trabalhar há pouco tempo lá onde eu trabalho. E a gente conversando, falando assim, cara, eu não converso muito com ela, ela é de outro departamento, mas tem uma energia tão boa, não é espírita, tá, gente? Não importa a religião, a pessoa é natural dela, aquela energia é boa. Eu falo assim, nossa, eu falo bom dia para ela, parece que o bom dia dela invade a gente, assim, sabe? É uma pessoa com uma energia muito positiva, muito boa, muito gostosa, muito tranquila. Não é aquele bom dia gritado, assim, que é gostoso também, né? Mas é uma coisa calma, uma coisa tranquila. Dá vontade, eu acho que eu tenho vontade de sentar na mesa dela e ficar conversando com ela o dia todo. E a gente nem tem muito, assim, que conversar, que ela é de outro departamento. Mas é uma pessoa com uma energia maravilhosa, né? Então, há essas pessoas que estão em constante sintonia com esses espíritos bons. E delas, sim, a gente tem que ver, nos exemplificar, né? Falar assim, olha que exemplo gostoso, eu quero isso para mim, né? Aí a gente começa a falar assim, nossa, que sintonia boa, que sensação boa, eu quero transmitir isso para as pessoas. Eu quero ser assim também, né? E é sempre bom a gente ter essa energia. Agora pensa assim, olha, na evangelização infantil eu falava para as crianças, sabe aqueles desenhos animados que parece uma nuvenzinha assim, cheia de raio, e ele vai andando, reclamando, reclamando de tudo? Ah, essas pessoas que existem no mundo, que está sempre de mau humor, que está sempre reclamando, que está sempre xingando a política, o país, as pessoas, está tudo ruim, está tudo. E parece que tem uma nuvenzinha em cima dela o tempo todo saindo raio. Se ela fosse um desenho animado, dava para ver, né? E em contrapartida, tem aquelas pessoas que parece que quando ela chega, o sol abre assim no ambiente, né? E é uma delícia. Então, o que que a gente quer ser, né? A gente falava para as crianças, mostrar até o desenho. O que que a gente quer ser? Aquela pessoa com a nuvem negra em cima, cheia de raio, ou aquela pessoa que vai abrir no sol por onde passa? E é muito gostoso a gente imaginar isso, né? O que que a gente quer ser? Trabalhar isso em nós. O que que eu quero ser? Eu ainda não sou. Eu sou um espírito em construção. Eu ainda estou no caminho da evolução, ainda estou tentando evoluir. Eu falo muito para vocês, vocês falam assim, nossa, Márcia já passou por todo esse processo. Não, gente, eu estou aprendendo. Às vezes eu olho uma eu falo assim, nossa, a gente não pode julgar, a gente não pode se deixar a raiva, né? Ou assim, um sentimento ruim tomar conta da gente. E às vezes eu me pego vendo uma reportagem sobre maus-trato aos animais, eu já fico assim, já fico, nossa, como que isso pode acontecer? Como é que alguém não faz alguma coisa? Entendeu? Não pode, de jeito nenhum. Aí como é que esse cara não tá pagando pelo que ele tá fazendo? Né? Aí daqui a pouco eu paro, não, calma, deixa eu fazer minha oração aqui, que eu já tô começando a sintonizar numa coisa ruim. Por quê? Porque a gente está em construção, a gente está se trabalhando. E depende de nós essa construção terminar mais rápido ou não, né? Nós somos os pedreiros aqui que está construindo as coisas, está construindo as paredinhas de nós mesmos. Então, se a gente é daquele, ah, deixa, na próxima encarnação eu penso nisso. Na próxima encarnação eu resolvo isso. Ai, sabe? E aí o que que acontece? Essa obra vai demorar muito mais, né? A gente vai evoluir cada vez mais devagar. A gente não retroage. Ah, olha, fiquei sabendo lá pelo Espiritismo que a gente não retroage. Então, peraí, que eu vou, ó, deixar assim do jeito que tá bom. Na próxima encarnação eu vejo aí o que que eu vou fazer. Na próxima encarnação eu resolvo com essa pessoa. Por essa não dá certo, não. Não vai dar certo eu resolver com ela. E a gente vai deixando, né? Pra depois. Mas o que a gente tem que fazer é construir constantemente coisas boas para nós, né?
Podemos observar que muitos pensamentos que povoam a nossa mente não têm origem em nós mesmos, mas sim em entidades desencarnadas. Disseram os espíritos: vossa alma é um espírito que pensa. Não ignorais que, por muitos pensamentos que vos ocorrem a um só tempo, sobre o mesmo assunto e frequentemente bastante contraditório. Pois bem, esse conjunto há sempre os vossos e os nossos. E é isso que vos deixa na incerteza, porque tende em vós duas ideias que se combatem. Como é que eu vou saber se essa ideia é minha ou não é minha? Da onde está vindo essa ideia? E aí eu preciso entender, Márcia, porque eu preciso saber isso daí, o que está acontecendo comigo. Primeiro, se é uma ideia ruim, se é uma ideia ruim, não importa se é minha ou do outro, eu tenho que combater, tá? Se é uma ideia que não é boa, eu tenho que analisar isso daí. E mesmo que for minha ou do outro, se for do outro, no espírito, eu estou em sintonia com ele para essa ideia chegar até mim. Mas se for minha, eu igualmente preciso combater. Agora, se são ideias boas, sintonias boas, olha, que legal. Eu acho que isso vai fazer o bem. Eu acho que isso vai trabalhar uma coisa boa em mim e vou ajudar os outros. Nossa, fantástico! Então eu vou agradecer a espiritualidade que me ajudou a chegar nessa ideia e vou trabalhar isso, tá? Agora, olha, eu tô tendo essas ideias frequentemente e aí eu vou me apegar em orações, vou trabalhar os meus pensamentos, né? O meu vigiar e orai. E aí eu vou começar a sintonizar coisas boas. Se isso persistir, eu tô vendo que não é meu. Algumas pessoas têm uma certa facilidade em entender isso. Olha, eu senti uma presença, eu senti que isso não era meu. E aí sim eu consegui trabalhar isso de forma positiva, encaminhar esse espírito com espíritos bons, se os espíritos levaram, encaminharam ele para lá, né? Que eu não consigo ainda ajudá-lo, mas eu pedi para a espiritualidade de luz levar esse espírito que estava próximo. Consigo sentir isso. Então essa mediunidade já um pouco mais aflorada consegue entender. Há, porém, igualmente, há mediunidades extremamente afloradas que consegue entender, mas não consegue afastar, né? Então essas pessoas precisam realmente de uma ajuda de grupos mediúnicos que vão trabalhar isso com ela e ajudar ela, ou, né, como o doutor William fala, diminuir esses canais mediúnicos para poder acalmar, que naquele momento não é o momento de se trabalhar a mediunidade ainda, está aprendendo o alicerce da doutrina espírita. E depois que aprender isso, sim, vai aprender sobre mediunidade para depois desenvolver. Então, se você pula esses passos do início, lá para frente você começa a tropeçar, porque você não tem esse alicerce firme da doutrina. Então, aí esse trabalho de fluidoterapia, esse trabalho ali na casa espírita, é mais para fechar essa mediunidade que ainda não pode ser trabalhada de modo ali ostensivo, ok? Com relação à maneira de distinguir no vosso pensamento do pensamento estranho, os espíritos disseram, olha que importante, quando o pensamento vos é sugerido e é com uma voz que vos fala, os pensamentos próprios são em geral os que lhe ocorrem no primeiro impulso. De resto, não há grande interesse para vós nessa distinção, essa distinção. E é frequentemente útil não saber. O homem age mais livremente. Se decidir pelo bem, fará coisa boa à vontade. Se tomar o um mau caminho, sua responsabilidade será maior. Então, ó, não é para eu ficar me debatendo em saber se é meu, se é do outro. Se é bom, vamos agir, vamos fazer. Se é ruim, vamos combater em nós a sintonia que está trazendo esse espírito, a sintonia que está trazendo ele até nós. Ai, Márcia, mas é um canal mediúnico que eu tenho muito forte, eu estou sentindo muito espírito, está acontecendo muita coisa. Opa, então peraí, vamos buscar ajuda na casa espírita, né? Vamos conversar ali na casa espírita com quem trabalha com essas coisas, com essa parte mediúnica, para ela poder me ajudar, né? Temos a Andréia, temos a Rosângela, que está com o curso do MEP, que é Mediunidade, Estudo e Prática, que após esse curso que a gente está fazendo, é o curso que eu mais indico vocês fazerem. Mediunidade, olha, eu não quero desenvolver, mas entender o mecanismo da mediunidade até para ajudar na casa espírita é muito importante, certo? Então, o que nos ocorrem?
os nossos pensamentos está sintonizando com coisas boas, vamos manter, agradecer, sintonizar cada vez mais, é sempre bom. Se é pensamentos ruins, e a gente tem que entender a nossa responsabilidade nisso. E aí a gente se apegar nas nossas orações, apegar em coisas boas para tentar modificar isso em nós. Certo? Ah, já são, deixa eu ver, cadê? Onde a gente estava? Olha lá, isso é importante. Observamos então que os espíritos só têm poder, o poder que nós lidamos, pois só conseguem atuar em nós se encontrarem em situação favorável, seja positiva e no caso dos bons espíritos, né, seja positiva no caso dos bons espíritos ou negativas, se referindo às entidades infelizes. Para neutralizar a influência dos maus espíritos, Kardec orienta, fazendo bem, colocando a vossa confiança em Deus, repelir a influência dos espíritos inferiores e destruir um império que deseja ter sobre nós, sobre vós. Então, olha, as atitudes boas é muito importante para nós, porque a caridade é o amor em ação, é você colocar em ação aquela energia positiva, é materializar aquela energia positiva e ela fica com uma grandiosidade muito maior, né? Então, por quê? Porque eu materializei aquele pensamento bom, eu materializei aquela coisa boa que vai ajudar o outro. Então, o amar a Deus sobre todas as coisas e ao próximo como a mim mesmo, eu estou fazendo bem ao próximo. Sabe, quem tem filho sabe, que fala assim, olha, se fizer o bem para o meu filho, está fazendo em dobro para mim. Então, para Deus, quando a gente faz pelo nosso irmão, nossa, para ele o que que é isso? É a gente trabalhar no caminho do bem, o caminho que ele coloca à nossa frente o tempo todo, né? Para nos erguer no bem, para nos desenvolver melhor, né? Então a caridade, as ações, ó, fazendo bem, colocando a vossa confiança em Deus, é as atitudes, em palavras, em atitudes, em ações, né? Que a gente faz para as outras pessoas. E não é só pegar um dia da semana e ir lá fazer a caridade. O tempo todo, durante o dia, se apresenta várias situações para nós que nos coloca à prova aí de fazer a nossa caridade. Desde uma pessoa que vem até nós pedir um conselho, pedir uma ajuda, falar conosco sobre alguma coisa, e a gente ter a paciência de ouvir, de conversar, de tentar ajudar de alguma forma, né? Até aquele momento em que você chega e está uma situação ruim, as pessoas estão tristes com alguma coisa, você para no seu cantinho ali, faz uma oração, tenta ajudar as pessoas com uma energia boa. Essa oração vai ajudar bastante a espiritualidade que está tentando agir ali a conseguir tocar as pessoas. Isso é importante, né, as nossas orações. Aquele momento do dia que a gente para, a gente viu lá no grupo do WhatsApp que alguém pediu uma oração, olha, eu vou parar um minutinho do meu dia para orar de todo o coração por essa pessoa, que eu não conheço, que eu não sei quem é, mas a espiritualidade sabe, vai levar minhas boas energias até ela, né? E isso é muito importante, é muito importante. Às vezes eu vejo as pessoas falando assim, ah, eu queria ajudar muito o Chico Xavier lá, o Centro Espírita, mas eu não tenho condições. Eu falo, olha, analisa o seu dia a dia, tem muitas formas de você ajudar. E eu, particularmente comigo, funcionou assim, olha, eu falava, eu queria dar uma cesta básica para ajudar as pessoas tal, mas eu não tenho dinheiro. E eu comecei a olhar no meu dia a dia os gastos que eu tinha, que uma cesta básica custa R$ 50, hoje o pessoal está comprando muito uma cesta de R$ 40 que tem no Açaí e que ajuda bastante. E aí, R$ 40 é uma pizza, é uma coisa que eu supérflua que eu tenho no meu dia a dia e que eu poderia ajudar. Uma cesta no mês, uma coisa. Olha, o que essa cesta vai fazer na vida de uma família, vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Só quem pega ali vai levar lá diretamente na casa da pessoa, entende o que o bem que essa cesta vai fazer, né? E muitas vezes a pessoa, você vai levar, a pessoa começa a desabafar, a conversar com você, e você já consegue conversar, tentar trazer ela para as orações, para as coisas boas, para pensamentos bons, né? E buscar o bem. Olha só, você ganha aí mais oportunidade de estar fazendo bem.
voluntariado de várias, mas eu não gosto de trabalhar com essa parte. O que que eu gosto? Ah, eu gosto de trabalhar com. Eu gosto muito de animais. Então, tem várias ONGs que podem ajudar a fazer isso. Então, essas atitudes do dia a dia vão me ajudar bastante. Fora isso, pensamentos bons, boas leituras, bons filmes. Essas atitudes ajudam muito na sintonia. Principalmente agora que a gente está ficando mais tempo em casa, é essencial a gente trabalhar as energias do nosso lar neste momento que a gente está ficando mais. Trabalhar com mais, ter mais oração, com certeza. O evangelho no lar é importantíssimo. Importantíssimo vocês fazerem em casa. É uma luz que se acende em casa. É uma luz que Emmanuel fala que ilumina até os vizinhos. Chega até os vizinhos, isso é maravilhoso. Você está fazendo uma coisa por você, pela sua família, iluminando o seu lar e ainda consegue iluminar os lares vizinhos, ajudar as pessoas à sua volta, ajudar os espíritos bons a poder agir nas outras casas ao redor de você. Isso é incrível, isso é maravilhoso, isso é necessário. Então, o Evangelho no lar é muito importante, tá? Boas atitudes, bons pensamentos, boas palavras. Combater o mal constantemente em nós, combater a nossa vontade de participar do mal. Olha, não foi eu que fiz, foi o outro que começou, tá? Eu não tinha o que fazer, né? Então, combater essa inoperância no bem. Então, não é só não fazer o mal. Não fazer o mal é nosso dever diário. Agora, fazer o bem, com certeza, é o que a gente precisa para evoluir, né? Bons pensamentos, boas atitudes, pensar coisas boas e um mecanismo maravilhoso para você sintonizar coisas boas é a gratidão. Acorda de manhã e tenta pensar aí em cinco coisas que você já quer agradecer antes do café da manhã. Eu acordei, tô bem, tal. Antes do meu café da manhã, eu quero agradecer por cinco coisas na minha vida. Aumenta para 10 depois. A gratidão transforma a gente, transforma nosso coração, transforma nossas energias. E é maravilhoso você ser grato, conseguir enxergar as coisas boas que tem na sua vida. Não importa o tamanho do seu problema, há sempre coisas a agradecer. Certo? É isso, meus amigos, é isso que eu tinha para passar para vocês. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma coisa aqui. Ah! Tenho, olha só, a ocupação e a missão dos espíritos. Eu ia encerrar sem falar uma coisa dessa. Ai, que absurdo. Olha lá, os espíritos têm ocupações e missões a desempenhar. Além do trabalho de se melhorarem pessoalmente, incumbe-se executar a vontade de Deus, concorrendo assim para a harmonia do universo. A ocupação dos espíritos é contínua. Essa ação contínua, contudo, nada tem de penosa para os espíritos superiores, uma vez que eles não estão sujeitos à fadiga e, segundo Allan Kardec, repousam mudando de tipo de tarefa, sem deixarem de produzir. Tá, no ano passado a gente fez uma dinâmica muito legal, que a gente colocou várias ocupações que você pode ter depois que desencarnar. E a gente colocou como tarefinha para as pessoas colocarem o que elas querem fazer. Qual vai ser o trabalho delas depois que elas desencarnar? Vocês vão trabalhar em quê? E a gente ouviu muita coisa boa, muita coisa legal que as pessoas colocaram assim, olha, eu quero apoiar as mães que estão passando dificuldade com os filhos, então eu quero ir lá e ajudar ela com boas energias, com bons pensamentos. As pessoas falaram, olha, eu quero receber os animais, que é onde eles desencarnam, ajudar nesse reencarne com os animais. Eu quero ajudar as crianças que desencarnam. Nossa, a gente ouviu muita coisa boa. Ajudar as pessoas que perderam a família em acidentes de carro. Trabalhar para que as pessoas tenham mais consciência ao dirigir. Uma pessoa falou que queria trabalhar nos asilos, né? Trabalhando ali, ajudando as pessoas que estão passando, os idosos, né? Que estão ali naquele momento nos asilos, com saudade da família, com saudade da vida que teve, né, durante a sua atividade. E aí eles querem trabalhar ali naquela energização positiva dos asilos. E a gente ouviu muita coisa boa. Os espíritos, então, têm essa ocupação. Os espíritos superiores trabalham o tempo todo. Então, aquela história de que vai subir, vai ter 40 virgens, não sei para que é isso, né? Depois que desencarna, tem corpo físico.
E aí, ou, ai, vou ficar lá no céu sentado tocando harpa, virar um anjinho tocando harpa, nada disso, amigos. A lei é de trabalho, nós vamos trabalhar, né? E tomara, Deus, que o mais rápido possível a gente possa trabalhar no bem, né? A gente desencarnar e já poder ir aí para escolas, aprender a como fazer isso e trabalhar no bem, fazer o bem. Então, os espíritos superiores, para eles, o cansaço nosso é do corpo físico, eles não têm, eles não se cansam. E aí, aqui, segundo Allan Kardec, repousa mudando de tarefa. Olha, eu passei aqui muito tempo aqui ajudando o pessoal lá no umbral, trabalhando aqueles espíritos que estão lá. Agora eu vou descansar um pouquinho. O que eu vou fazer? Ah, eu vou lá no educandário, lá trabalhar com as crianças que desencarnaram, tal, fazer esse trabalho com crianças. Ou então, ah, eu vou trabalhar com as mães, ajudar as mães, fortalecer, né, nas energias positivas das mães que estão passando por algum problema. Ah, eu vou fazer isso, vou fazer aquilo, e aí vai trocando de atividades, mas está sempre trabalhando no bem. Isso é maravilhoso, né? Deixa eu ver aqui. Ó, os espíritos inferiores imperfeitos também desempenham função útil, embora muitas vezes não se apercebam disso. Os espíritos devem percorrer todos os diferentes graus da escala evolutiva para se aperfeiçoarem. Então a gente vai subir naquela escalinha que a gente mandou na outra aula para vocês. Assim, todos devem habitar em toda parte e adquirir conhecimento de todas as coisas. Mas há tempo para tudo, há tempo para todas as coisas, né? Dessa forma, a experiência e o aprendizado pelos quais o espírito está passando hoje, um outro já passou e um outro ainda passará. E aí a gente vai ajudando uns aos outros nessa caminhada, né? Existem espíritos que não se ocupam de coisa alguma. Conservam-se totalmente ociosos. Todavia, esse estado é temporário. Cedo ou tarde, o desejo de progredir o impulsiona para a atividade. Então, peraí. Há espíritos, então, que são ociosos, preguiçosos, não quer fazer nada e ele fica ali por algum tempo dessa forma? Sim, por quê? Porque a gente tem o nosso livre-arbítrio. A gente vai escolher o que a gente quer. Porém, para progredir, a gente precisa estar em atividades, atividades boas. Então a gente precisa fazer alguma coisa. Esses espíritos que estão ociosos sempre vai ter aquelas alavanquinhas que vão tentar tirar eles do local. Nós mesmos, no nosso dia a dia, às vezes a gente para, estagna em alguma parte da nossa vida e fica ali, estagnado. Não muda nada. E alguma coisa acontece que revira tudo na nossa vida, para quê? Para dá aquele empurrão na gente, ó, para, sai dessa zona de conforto e vamos para frente. Vamos fazer alguma coisa. Para quê? Para você utilizar da melhor forma esse período encarnado que você tá. Utilizar de forma que você possa deixar o mais útil possível essa caminhada. Para quê? Para evoluir, né? Então, essas atividades a gente começa já desempenhando aqui. A gente precisa ter esse entendimento. Que não adianta jogar para frente, a gente precisa fazer o bem. A gente precisa trabalhar no bem constantemente, né? Deixa eu ver se o que eu anotei para vocês. Olha lá, as missões são confiadas sempre àqueles que Deus julga capazes de cumpri-la. A gente tem as nossas missões, e aí a gente escuta muito falar assim, nossa, eu não aguentaria passar por aquilo. Eu não aguento passar por essa situação. Essa situação a gente está passando por algum motivo, seja por nossas escolhas, ou seja para nos ajudar a evoluir, de toda forma é para o nosso bem, para a gente ter algum aprendizado. E as nossas missões, os espíritos que têm missões, ou seja, vêm para ajudar de alguma forma as pessoas, a humanidade, e a humanidade, né? Vem com missões que lhes são próprias, que Deus sabe que eles são capazes de fazer. O lado das grandes missões confiadas aos espíritos superiores, há outras de importância relativa em todos os graus, concedidas a espíritos de todas as categorias. Então, é só os espíritos superiores, espíritos de luz, Chico Xavier, Divaldo, né? É só eles que têm essas grandes missões, que vêm para fazer coisas grandiosas? Não, né?
de todas as categorias. A gente tem as nossas pequenas missões a cumprir, as nossas missões do dia a dia, que são relativas ao grau que nós estamos. Ele não daria para nós uma missão muito além do que eu posso desempenhar, certo? Todas as inteligências concorrem, pois, para uma obra geral. Somos co-criadores do universo, a gente ouve muito isso no meio espírita. Por quê? Porque tudo concorre para uma evolução geral, né? Qualquer que seja o grau atingido, cada um na medida de suas forças, esteja no estado de encarnação ou no espiritual, por toda a parte a atividade, desde que a base ao ápice, desde a base ao ápice da escala, instruindo-se, coadjuvando-se em mútuo apoio, dando as mãos para alcançar a perfeição. Não é uma corrida para ver quem chega primeiro no topo da escala evolutiva. Não é uma corrida. É uma caminhada onde cada um ajuda o outro, outra pessoa caiu, a gente dá a mão, levanta, ajuda, espera, caminha junto, leva. Todo mundo um ajudando o outro. Então, a gente vai. Tem trabalho para todo mundo. Tá? Tem trabalho para todo mundo. Independente do grau que a gente estiver. A gente só precisa enxergar isso. E abraçar melhor, abraçar essas oportunidades de fazer o bem, de trabalhar. E a gente pensa só no trabalho físico, no trabalho diário, no trabalho que a gente tem que fazer para trazer o nosso sustento. É importante, é importantíssimo. Nosso trabalho é importantíssimo. Trazer o sustento para a nossa casa, para a nossa vida, para os nossos familiares. Mas o trabalho na seara do bem, na seara de Jesus, é importante também. Muito importante para nós. E quanto mais cedo a gente aprender isso, quanto mais cedo a gente identificar isso na nossa vida, mais cedo a gente começa a trabalhar com engrenagens que vão levar a gente cada vez mais para frente na nossa evolução e ajudar cada vez mais as pessoas ao nosso redor, né? Espíritos protetores. Ai, ainda tinha essa parte de espíritos protetores que é uma delícia falar, né? Todos nós temos bons espíritos vinculados a nós desde o nascimento, que nos tomaram sob a sua proteção. Cumpre junto a nós a missão de um pai junto ao filho, a de conduzir no caminho do bem e do progresso através das provas da vida. Eles se sentem felizes quando correspondemos à sua solicitude, sofrem quando nos veem sucumbir. Lembra Kardec que os seus nomes pouco importa, mas que, na maioria das vezes, são almas vinculadas a nós por laços afetivos, estruturados em vivências em comum nas diversas encarnações. Então, esses protetores estão conosco desde o nosso planejamento reencarnatório, ali, desde o nosso nascimento, eles estão conosco. Imagina, a gente tem uma atividade com as crianças. Que a gente coloca uma venda neles assim, né? E coloca o outro tentando desviar ele de obstáculos, né? E ele vai para a direita, mas não pode pôr a mão, hein? Vai, fala, vai para a direita, ele vai para a esquerda, vai um pouco, vira, faz não sei o quê. E aí a gente fala assim, ó. E aí ele vai e tromba. Fala para a direita, ele vai para a esquerda e tromba no obstáculo que está ali no caminho, né? Aí fala assim, olha como é difícil o trabalho, né? Como é difícil o trabalho do anjo da guarda, que a gente fala para as crianças ali, o nosso protetor, nosso anjinho da guarda. Como é difícil, porque a gente está ali, não está vendo ele falar com a gente tem que sentir a voz dele, sentir as energias dele, falando, não faz isso, faz aquilo, não faz isso, faz aquilo, né? E a gente acaba falando assim, nossa, como é difícil para ele. Imagina ele estar tá ali o tempo todo, você cuidando de uma pessoa, tentando colocar ela no caminho correto e às vezes vê ela, muitas vezes sucumbindo a energias negativas. É o trabalho de um pai realmente, né? Nós, como pais, nós temos aí uma responsabilidade espiritual com aquele irmão espiritual que a gente colocou aqui no encarnado, que a gente ajudou a encarnar, né? E a gente tem uma responsabilidade espiritual de ajudá-lo a alcançar o máximo de coisas boas e de evolução nessa encarnação que ele está sobre a nossa tutela. Então, a criança que está na nossa mão, e a infância é justamente para isso, para deixar aquele espírito mais moldável, né? Retirar dele todas aquelas
aquelas lembranças ruins ou lembranças que estava causando a ele o travamento da evolução dele, tirar tudo isso desse espírito, ele esquece tudo que aconteceu, ele vem para suas mãos, aquela criança, e a infância é justamente para moldar, para você, para aquele espírito estar mais moldável. E cabe a nós a responsabilidade de moldar da melhor forma possível, enquanto ele está ali na sua infância. E depois ajudá-lo e apoiá-lo em todas as outras fases da vida. Então, há uma responsabilidade espiritual com aquele espírito. Então, nós, como pais, temos que ter esse pensamento muito além do cuidar, alimentar e mandar para a escola, né? A gente tem todo uma outra dimensão enquanto espíritas da grandiosidade da nossa responsabilidade como pais, certo? Deixa eu colocar aqui para vocês. São sempre espíritos superiores, o nosso protetor, né? Do ponto de vista evolutivo, os seus tutelados são sempre junto deles, aos seus tutelados e estão sempre junto dele nos momentos de necessidade. Então, meu protetor é sempre espírito superior a mim, né? E estão sempre ali para nos ajudar sempre que a gente quiser se conectar, porque tem o nosso livre-arbítrio, né? Eles estão sempre ali à disposição. Várias denominações existem para esses espíritos: guias espirituais, espíritos protetores, mentores espirituais, bom gênio, anjo da guarda. Kardec utiliza a expressão anjo guardião quando deseja referir-se a um espírito protetor de alta envergadura moral, que tem sobre a sua tutela todo um grupo de almas afins. Os espíritos protetores especializam-se em determinadas áreas e exercem a sua ação de forma mais efetiva nesses setores. Assim, temos espíritos protetores das artes, dos esportes, das ciências diversas, das cidades, dos bairros, dos centros espíritas. Olha, gente, é grandioso, né? Para um pouquinho nessa semana, pega esse material da aula de hoje e degusta ali, ó, cada parte do que a gente está conversando hoje. Tenta mentalizar e entender cada parte. Se surgir alguma dúvida, põe no grupo ali para a gente trabalhar junto. Mas olha que lindo isso, nosso centro espírita ali cercado de espíritos superiores, trabalhando, como a Blanca disse, nesse pronto-socorro espiritual de ajuda e de apoio às pessoas. É muito bonito isso, né? Deixa eu ver aqui. Anjo, segundo a sua acepção justa do termo, é um mensageiro. Há mensageiros de todas as condições e de todas as procedências. Anjo da guarda é uma expressão que define o espírito celeste que vigia a criatura em nome de Deus. Em qualquer religião, convive conosco os espíritos familiares de vossa vida e de vossa luta. Dos seres mais embrutecidos aos mais sublimados, temos uma corrente de amor, cujos elos podemos simbolizar nas almas que nos querem bem. Acho que isso fala muito aí do que a gente precisa para entender que estamos a uma oração de distância de nos ligarmos a energias positivas, a coisas boas, a espíritos bons que estão ali ávidos a nos ajudar. Está o tempo todo ali, ó, querendo que você se conecte a eles para eles ajudarem. Espíritos aí protetores, nosso mentor espiritual, espíritos familiares de nossos familiares, antepassados que estão ali para ajudar, que já reencarnou conosco várias vezes e que está conosco nos ajudando. Então, estamos a um pensamento positivo, a uma oração, a uma energização positiva desses seres maravilhosos que estão para nos ajudar. Vou mandar para vocês a escala espírita novamente, para vocês olharem lá no grupo, né? Então, existem espíritos aí de várias formas, né? E de vários graus de evolução, né? E aí a gente tenta se encaixar aí num grau, a gente fala, ah, eu não sei se eu tô aqui, eu tô ali, mas a espiritualidade fala que às vezes nós vamos oscilando ali, né, nesses graus de evolução, mas vamos crescendo sempre, sem nunca retroagir. É isso que eu tinha para falar para vocês. Tenham uma semana abençoada. A todos vocês que tiverem dúvidas, deixa eu ver se tem alguma coisa aqui escrita.
para a gente. A Maria Fernanda, quando nós estamos sendo obsidiados, onde está o nosso espírito protetor? Então, quando a gente está, ele está o tempo todo à nossa volta, tá? Conosco, ele não sai ali de perto de nós, está sempre ligados a nós. Mas quando a gente se abre a uma obsessão, quando a gente está conectado mais para o outro lado, né? Para o lado a abrir mais para o obsessor, é o nosso livre-arbítrio trabalhando. Então ele não tem esse acesso, ele vai tentar, com certeza. Ele vai tentar colocar em nós, infundir em nós boas energias, bons pensamentos, para nos tirar dessa situação, para nos tirar dessa sintonia. Mas ele depende do nosso livre-arbítrio o tempo todo, tá? Todos eles, aliás, depende do nosso livre-arbítrio o tempo todo. E quando eu falo que ele está a uma oração de distância, ele está a uma sintonia de distância, ele está muito próximo, só que ele precisa, a gente precisa ouvir ele, né? É sempre bom a gente se colocar no lugar do espírito protetor. Imagina você como espírito protetor, ali invisível, do lado da pessoa que você gosta, da sua família, tentando falar. A gente encarnado, ali materializado, falando para a pessoa, é difícil a pessoa ouvir o que a gente tem a dizer quando a gente quer dar bons conselhos. É muito mais fácil ouvir o conselho ruim, né? Muito mais fácil ouvir ali as palavras que falam assim, ah, olha, vai lá e briga mesmo, vai lá e chuta o pau da barraca, né? A gente tem mais afinidade em ouvir isso nesse momento evolutivo que a gente está. E agora, imagina você falando para essas pessoas, olha, não faz isso, não fala isso para essa pessoa, deixa a raiva passar, faz oração, vamos tentar conectar numa energia boa. Então ele está ali, lutando para a gente ouvir mais ele do que o outro lado. Mas cabe a nós a boa sintonia, né? Deixa eu ver o que mais que tem aqui. Maria Fernanda, se qualquer coisa me manda depois a pergunta se eu não respondi o que você queria entender. A Alice está falando que ela quer falar, mas não está conseguindo. Alice, manda para mim no meu Whats, tá? Manda lá que você tem meu Whats, a gente conversa. Manda o que você quiser perguntar ou dizer. O que eu quero, gente, é que vocês entendam que o fazer o bem, a atitude do bem, ou fazer alguma coisa, não adianta a gente também ficar triste, extremamente triste, porque a gente não tem condições físicas ou de tempo, ou de coisa. Olha, por mais que eu me esforce, eu não consigo. Peraí, então deixa eu sentar e ver uma outra forma de fazer, né? A gente tem nos centros espíritas algumas senhoras que tricotam em casa, faz os artesanatos e manda lá para o centro espírita. Acontece, eu vi isso no Amor e Caridade, né? Elas fazem enxovais, faz sapatinho, faz coisas de artesanato e vai tudo para uma lojinha. Essa lojinha vende e vira renda pro centro lá. É fantástico isso, é em casa, sabe? Não precisa sair para fazer isso. A gente vai precisar bastante de voluntários no nosso bazar. Aí, como que eu posso ajudar no bazar? Olha, pode ir lá ajudar fisicamente, a gente organizar, fazer, vender, né? A gente vai fazer uma escala certinha de voluntários para não ter aglomeração, a gente vai trabalhar certinho dentro das normas. Ou, em casa, o que que eu posso fazer? Olha, eu posso fazer, o que que eu posso fazer para o centro ou para o bazar ou por qualquer outra instituição de casa? Vou pesquisar sobre isso, vou trabalhar sobre isso. Vou criar um grupo de oração, que uma vez por semana a gente vai se reunir online. Eu tenho um grupo que é muito legal, de domingo, acho que a gente começou em 2015 esse grupo, 2015 ou 2016, eu não me recordo. Mas a gente começou esse grupo e todo domingo às 9 da noite, o grupo fica a semana toda sem, ninguém pode falar nada durante a semana. Por quê? Porque eu participo de 39 grupos, né? Então é muita coisa, a gente falando o tempo todo, de manhã e de noite, então um bom dia e boa noite ao máximo, né? Então, às vezes a gente até perde uma mensagem importante porque tem muita coisa, muita informação nesses grupos. E esse grupo, a gente combinou que durante a semana a gente não fala nada no grupo, não põe nada. E a gente só fica online nesse grupo domingo às 9 da noite, que a gente faz o evangelho no lar, né? Então, faz a leitura do evangelho, a gente conversa sobre o evangelho, faz a nossa meditação, fluidifica a água, a gente faz tudo isso.
naquele momento, das 9 às 10 da noite, e às 10 a gente para, acabou o grupo, fez oração final, fechou. A gente só volta de novo no outro domingo, né? E a gente faz esse grupo de oração. Como é que surgiu isso? Olha, eu tenho uma vida corrida, não estou conseguindo fazer o evangelho no lar em casa. Peraí, vou unir outras pessoas que também querem fazer o evangelho, mas não está conseguindo fazer sozinho. E a gente faz de forma online. Então a gente faz no WhatsApp. Todo domingo às 9 da noite no WhatsApp a gente faz essa reunião. Inclusive, quem quiser de vocês entrar, a gente coloca lá no grupo, né? É fantástico, é maravilhoso. Olha, domingo 9 da noite aconteceu um imprevisto. E sempre que a gente se propõe a fazer alguma coisa boa, acontece milhares de imprevistos, né? Aconteceu um imprevisto, não consegui ver. No outro dia de manhã tá todos os áudios lá, tá tudo lá para a gente poder ver depois. O Carlos está falando que ele costuma colocar uma garrafa d'água para depois. Gente, fluidificar água é maravilhoso. Façam isso sempre. Vai assistir a palestra de quarta, de sexta, online do Chico. Coloca a água lá. Porque você está sintonizando com espíritos bons, você está em boa sintonia. É lógico que eles vão ver a água ali e vão fluidificar da melhor maneira para você. Carlos, valeu, é isso mesmo, é uma delícia isso. A gente está conversando sobre espiritismo, a gente está conversando sobre coisas boas, de como a gente se melhorar, como que a gente pode trabalhar juntos, né? É lógico que o nosso protetor vai aproveitar esse momento que a gente está sintonizando essas coisas boas e vai fluidificar a nossa água para nos ajudar, né? Se coloca no lugar dele, você querendo fazer o bem. É lógico que você faria isso, né? Olha, eu quero proteger essa pessoa, eu quero proteger essa pessoa aqui, estou num momento propício para fazer tal coisa de bom para ela. Lógico que você vai aproveitar essa oportunidade de fazer isso, né? Fluidificar a água. Fluidificar água, só espíritos de luz, só espíritos bons conseguem mudar as moléculas da água ali para a gente, de forma espiritual, a colocar fluidos que possam nos ajudar. Só eles conseguem fazer isso. Não adianta falar assim, olha, eu coloquei e a água ficou lá e tinha espírito ruim que modificou ela, colocou fluidos ruins. Só espíritos bons, tá bom? Eu acho que eu respondi. Alice, não deixa de me mandar mensagem, tá bom? E eu respondo todo mundo, vocês me mandam. Às vezes, durante o dia, eu tô no trabalho, eu deixo para responder mais tarde, mas eu respondo, tá bom? Se eu esquecer, é só dar uma puxadinha de orelha. Mas se você ficou de me responder e você esqueceu, me chama lá, tá bom? Fiquem todos com Deus. Eu acho que eu falei, nossa, hoje vai ser rapidinho, olha lá. Que delícia, adoro quando. Gente, eu adoro falar. Adoro falar. Hoje foi bem gostoso. Eu espero que.